Hoje o programa Diálogo Sem Fronteira tem a satisfação de receber o professor André Dalben. Seja bem-vindo, professor Dalben. Eu que agradeço. O professor Dalben, ele tem uma trajetória interessante, particular, porque ele fez aqui Educação Física primeiro, na graduação, mestrado, depois o doutoramento em Educação, aqui também na Universidade Estadual de Campinas. Continua colaborando com a Unicamp, mas está fazendo também pós-doutoramento na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. É sempre no âmbito das questões aí ligadas ao físico, ao corpo, né, em geral, e um tema em particular que nós vamos explorar hoje, que foi objeto também do seu doutoramento, e que é digamos assim, um tema bastante instigante, que é a questão das colônias de férias escolares antigas, quer dizer, daquele período inicial que vai de 1882 até meados do século XX. Então, eu começaria perguntando, professor Dalben, que caracterizasse para nós essas colônias de férias antigas, porque quando o nosso público aqui ouve falar em colônia de férias, pensará no que conhece no cotidiano hoje, no século XXI. Então, como é que elas surgiram e como é que elas, na verdade, não são exatamente iguais a essas que nós conhecemos? Exatamente. Bom, quando a gente pensa nas colônias de férias hoje em dia, a gente pensa muito numa atividade ligada ao universo do lazer, né? As colônias de férias, elas chegam a ser um tema de pesquisa para mim, principalmente por conta do meu percurso profissional, também ligado à educação física, né? Então, a gente foi pensar um pouco como que eram essas colônias de férias nos seus primórdios, né? Quando elas começaram a aparecer aí no universo científico. E, para nossa surpresa, as colônias de férias, elas nem sempre foram ligadas ao lazer. Muito pelo contrário. No seu início, elas estiveram ligadas ao universo da saúde e ao universo da educação. Primeiramente, ao universo da saúde, né? Elas eram instituições nas quais havia um trabalho com as crianças pensado para fortalecer o organismo dessas crianças, né? Então, geralmente eram selecionadas as crianças mais fracas, com um peso corporal mais baixo, desnutridas e tudo mais. E elas iam para essas colônias de férias para realizar um trabalho de exercícios físicos e também um trabalho, uma promoção de uma alimentação mais substancial para elas, né? Que eram crianças muitas vezes advindas de um universo bastante carente. Então, ela tinha todo um ideário da higiene construído ao redor dessas instituições. Elas saíam geralmente dos grandes centros urbanos, né, onde se encontravam a grande parte da população, atendiam essas crianças mais pobres dos bairros carentes e levavam geralmente para um local onde tivesse um contato com a natureza, seja na praia, na montanha ou no campo. A ideia é que o trabalho físico realizado junto à natureza poderia fortalecer o corpo dessas crianças, né? A gente está aí num momento que é o final do século XIX, início do XX, com a presença muito grande de uma doença muito importante para essa época, que é a tuberculose, né? Então, a natureza, ela também tem um ideário que circunda ela, que seria um local adequado para você tratar algumas doenças como a tuberculose. Se a gente pensar, por exemplo, no universo dos sanatórios, ele vai pensar a natureza de altitude, né, para a cura da tuberculose. E as colônias de férias, elas vão se utilizar dessa ideia de uma natureza que cura, uma natureza que pode regenerar o corpo. A mesma coisa, talvez, as estâncias balneárias, né? Que também se desenvolvem muito nesse período. Muito nesse período, exatamente. Então, as colônias de férias, elas surgem desse universo médico como uma forma de você dar subsídios para as crianças, né? Como a alimentação, como os exercícios físicos, para que elas desenvolvessem, melhorassem a saúde, né? Agora, essa iniciativa, digamos assim, ela vinha lá. Dos grandes centros, principalmente da Europa, onde se Exatamente. refletia isso. O professor menciona no seu trabalho a Suíça, né, como uma referência, até porque justamente tinha como local de recuperação de pessoas que tivessem tuberculose ou Perfeito. outras doenças pulmonares e tal. Agora, a sua pesquisa centrou-se aqui no nosso continente sul-americano, Rio de Janeiro, São Paulo, Buenos Aires, Montevidéu. Então, eu perguntaria, assim, nessa comparação, quais as diferenças? Primeiro, em relação ao modelo europeu, como é que ele foi transplantado para cá? E a segunda é, nesses lugares concretos, que muito diferentes entre si, embora grandes cidades,
mas diferentes entre si, como verificou as diferenças também. Perfeito. Bom, foi justamente a sua pesquisa, né? Pensar como elas foram, essas instituições foram elaboradas na Europa, né? E elas vieram circulando aí em congressos internacionais, congressos de higiene principalmente, até ter um contato aí com pessoas que começaram a pensar essas questões aqui para a América do Sul, né? A gente pesquisou Buenos Aires, Montevidéu, São Paulo e Rio de Janeiro, pensando como grandes centros urbanos já na época, início do século até 1950, que foi quando encerrou a pesquisa. Porque as colônias de férias nessa época elas tinham um direcionamento muito claro, pelo menos no mundo europeu, que era sair dos centros urbanos e ir para a natureza. No entanto, aqui a gente já encontra algumas mudanças, vamos dizer assim. Por exemplo, dos formatos adquiridos pelas colônias de férias na Europa, elas não necessitavam necessariamente de uma instituição que abarcasse uma coletividade. Muitas vezes as crianças elas eram divididas em casas de camponeses. Então você tinha uma comissão que recebia essas crianças e elas ficavam na casa de pessoas de um ambiente rural, né? Em algum momento do dia elas eram reunidas para fazer um trabalho em conjunto. Esse sistema sequer foi pensado aqui para a América do Sul, né? Em todas as políticas de colônias de férias que a gente investigou aqui, a gente não encontrou esse sistema. A gente só encontrou o sistema da coletividade, né? Que é um sistema que aí já tem muito mais a ver com um modelo mais escolar, né? Que a escola ela vai trazer essa ideia do coletivo, né? Então a gente vai ter essa ideia da escola já perpassando, uma instituição que no seu início foi sobretudo médica, e aqui na América do Sul, os ideários em relação à natureza, elas também são bastante diferentes, né? Se na Europa a gente tem uma natureza que é pensada como algo aprazível, algo, enfim, que pode vir a regenerar o corpo e tudo mais, aqui existem algumas outras contradições. A natureza, muitas vezes, ela é pensada, isso numa questão de imaginários, né? Ela é pensada como algo tropical, como algo selvagem, Agressivo, agressivo, né? exatamente. E nesse sentido, talvez essa ideia de levar as crianças para junto dos camponeses aqui não fosse pensada dessa maneira. É, também porque acho que no caso dos camponeses, tanto na Suíça, na França, tinha comunidades camponesas, ainda tem, mas tinha na época comunidades camponesas mais ou menos estruturadas, enquanto que aqui, bom, estamos falando do Brasil com escravidão, mesmo nos Exatamente. países que não havia escravidão, você tem um pouco, na Argentina, que é um país de pastagem, ou seja, também havia certas dificuldades concretas de se encontrar o tal camponês bem localizado, né? E, além de tudo, o clima, que é o que você está falando, que precisaria subir a serra, certamente, né? Que é um pouco o que Exatamente. você está falando, assim, tem que ser um ambiente frio para poder regenerar a saúde da criança, né? Agora, o professor mencionou justamente o fato de que, nessa mesma ocasião, havia o desenvolvimento desses balneários, que também vai na mesma direção. Mas especificou que as duas vertentes, a médica e a educacional. E a educacional foi muito importante por aqui. Como esse lado educacional, coletivo, tratamento coletivo dessas crianças, como é que ele se dava nesses lugares? Buenos Aires, Montevidéu, Rio, São Paulo? Então, a gente tem também, por exemplo, se a gente pensa as colônias de férias hoje em dia, a gente pensa muito mais ligado a uma iniciativa privada, né? Na época, elas eram oferecidas pelo Estado, sobretudo. Pelo Estado e por organizações filantrópicas, né? E quando a gente pensa as colônias de férias com viés educacional, os primeiros indícios que nos apareceram na pesquisa foram que elas estavam ligadas às estruturas de ensino, né? Então, por exemplo, aqui em São Paulo, as colônias de férias elas estavam ligadas à Secretaria de Educação, né? Elas eram uma ação do Departamento de Educação Física que estava ligado, por sua vez, à Secretaria de Educação, né? Então, aí já começaram alguns indícios que poderia ter uma relação com a educação em si. E a gente foi vendo, estudando um pouco cada vez mais essas instituições, que de um movimento da saúde, elas começaram a ser pensadas também como um local que propiciava novos recursos educativos, né? Então, eu vou te dar um exemplo.
a escrita na escola, né? Então ela era trabalhada muito com copiando o que estava na lousa, ou o que o professor recitava, ou formações silábicas e tudo mais, né? A colônia de férias se institui uma atividade que era das crianças escreverem cartas para os seus pais, né? Então a escrita ali, ela já tem um direcionamento, né? Ela já não passa por de uma ordem do professor para o aluno, né? Isso, e a criança vai narrar experiências próprias que ela vivenciou ali, né? E isso só para falar da leitura, né? Seria um conteúdo, vamos pensar. Se a gente pensa em educação física, no início do século, aí na primeira metade, a educação física no Brasil e em outros países também, ela vai estar muito marcada pela ginástica. E a colônia de férias, ela acaba promovendo uma renovação dessas práticas, né? Sim, a ginástica estará lá presente. Mas a gente vai ter também os jogos ao ar livre, a gente vai ter também, no caso das colônias de férias na praia, os banhos de mar, enfim, as caminhadas no meio aos bosques, um conjunto de práticas que a gente denominou de práticas corporais ao ar livre, que se diferenciam bastante da ginástica, tanto enquanto movimento, enquanto conteúdo escolar, quanto em sua história, né? Agora, aí esse movimento, você reparou algumas diferenças, digamos, mais marcadas entre o Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, e os países lá, os dois aí, Uruguai e Argentina, que são países que estavam numa situação social diferente, né? Porque, bom, primeiro aqui tinha escravidão, no início, depois, mesmo sem escravidão, um desenvolvimento bem econômico, inclusive bem menor. Argentina, um país, nesse momento que você estuda, um dos países mais desenvolvidos do mundo. Então, eu pergunto isso, se você notou que essas diferenças eram significativas ou não? Sim, em primeiro lugar, o tempo, né? O tempo que essas iniciativas começaram a ser realizadas. O primeiro país foi justamente a Argentina, né? A promover essas Pioneira. experiências, a pioneira. Em seguida vem o Uruguai e só mais tardiamente o Brasil, né? O Brasil ele vai começar a organizar enquanto iniciativas oficiais, ou seja, do Estado, na década de 30. Na Argentina isso já na década de 10 já vinha acontecendo, né? E na Argentina, as colônias de, na verdade, o que a gente pôde perceber é que houve uma comissão de profissionais, de médicos e professores na época que foi organizado pelo governo, isso na década de 10, para pensar alguma instituição voltada para as crianças mais pobres, né? E foram cogitadas duas instituições, as colônias de férias ou as escolas ao ar livre. E na época se optou pelas escolas ao ar livre, primeiramente, porque se pensava que com a escola ao ar livre você teria um. Bom, ela tem um conteúdo educacional maior e a criança permanece mais tempo naquela instituição, né? Porque a colônia de férias ela estava restrita aí às férias escolares, né? E uma outra questão econômica também que foi levada em consideração, que você poderia fazer essas escolas em parques públicos dentro da cidade. Então você já não tinha o custo do transporte de todas as crianças e de alojamento delas, né? E de construir grandes instituições, né? Como as colônias de férias. Então se priorizou inicialmente as escolas ao ar livre na Argentina e também no Uruguai. E em seguida veio a colônia de férias, né? Aqui no Brasil já não, a gente tem primeiro a colônia de férias e depois a escola ao ar livre. Isso já bastante bem mais tarde, né, do que as outras. Olha, professor André, eu queria agradecer muito porque eu acho que sua participação no programa gerou uma série de ideias no nosso público, porque nós encaramos com tal naturalidade as escolas e principalmente as colônias de férias que não muitas vezes não temos a noção da profundidade histórica, de outras circunstâncias, de outras condições. E o professor esclareceu e mostrou como nós podemos saber muito mais sobre nós mesmos a partir desse caso específico do higienismo do século XIX e metade do século XX. Então, eu queria agradecer muito sua participação no programa, André. Bom, eu que agradeço, professor Pedro Paulo, pela oportunidade aqui de falar um pouco dessas instituições, né, que tem muito a ver aí com a educação física e com toda a história, da educação física e da educação e da saúde. Eu queria convidar a todos a assistirem a este e a outros programas, Diálogo Sem Fronteira, no site da RTV, que estão todos disponíveis, e também no canal YouTube da RTV.
E com isso eu convido a todos ao próximo programa Diálogo Sem Fronteira.